Agora faz isso, dona Bete Barrinha. E as vocês nesse canal. É disso, pô. Nós ainda não íamos ter ruim. Se eu fizer o seu som, né? Se é o caso, vai. Mas nem nascer de ser, vai. E ainda será. E onde está, vai? Ai, ai. Mas não é certo, se é de mim. There's no day to get along this next night, mate. Stop, set, scamp, skip. Oh, he has got us on that ice shit by him, all right? And if what's in him, are you?